Titizian, Tirson, Tabsen, Quito e ele, Jantares. Olha aí o Yuri, que beleza, hein? Que beleza, muitas smokes aí do time da Big, Molotov, o Yuri agora tomou pressão, tomou um HS, olha o Jantares também, ele é o jogador aí perigoso do time da Big, se vacilar, olha o Honda, Honda, Cacerato, tem Molotov também ali na Nilby, o Tabson leva o Yuri, é 3x2, os 3 pela base, o Kiko tá de P250, ele é... Beleza, acelera a Honda, 3 no comecinho do round, Jantares, o Tirso devolve, o Tabsen vai abrindo aí pelo banco, já sabe ali, ó, já viu o Cacerato, ele tá de olho, ó, toma, Marreco, toma, entrega, e tá aí, 7x3. Fala, rapaziada, novo conceito em compras e vendas de skins de CSGO para todos vocês. Tá precisando daquela grana ou tá afim de comprar uma skin especial e não acha em lugar nenhum? The Market é o local ideal. Entre pelo link da descrição e aproveite milhares dessas skins. Lembrando, tem várias formas de depositar no site, incluindo até o PayPal. Então, não perde seu tempo e aproveite. Tomou uma pressão ali na janela. O Honda vem, matou o primeiro. O Jantares cai já, o Tabsen, o Honda... Caiu com a C4, o Cacerato devolve, é 2x2, o Cacerato correu para pegar a USP, não pegou ainda, a C4 tá na ligação, né? O Honda acabou dando uma bizuia lá, e aí a C4 ficou lá, o Jantar está aí, o Yuri só... Olha o Yuri, olha a experiência do Yuri, cara, olha isso, ó. Meu amigo, Jantares, nossa senhora, cara. Opa! Não vai clicar, não. Efeito, velho. É só o contraste mesmo, velho. Dá uma olhada. Ó. Beleza, Art. Beleza. E é de novo, 1K herói. O Art tá querendo, ó. O Art tá querendo. Abriu espaço pra nós. O Vini acabou caindo. Cacerato. Com a mesma AK que era do Art. Consegue a segunda kill. 3x3. Nossa, tá queimando é tudo, bicho. Meu Deus, que o Honda queimou os 20 hits da Molotov, velho. Será? Cacerato sem colete, com uma K. Ele tem uma K, ele tem um sonho. Mata o segundo. Tomou o tiro varado de AW e continua ali, ó, na postura do profeta. Ó. Cacerato, 2 de vida, 1x3, meu amigo. Nossa. Calma que não é bagunça. O time dos caras é bom. Caiu, ó. Tem que matar o Tizen, Dá o backup, Sonha comigo, Tirson. Sonha comigo, Tirson. Isso, Tirson, isso. E o Tabs, mais um pouco. Aí, beleza, cara. O Yuri vai vir a trade. O bomb A é nosso. C4 plantada, ainda não, ó. Ó. Mano, o Tirson tá de scout ainda, né? O Tirson tá de scout, vem. É com calma, ó. Com calma. Esperar esse cara da cabecinha. Tem que matar ele, velho. Tem que matar. Alô, alô, Cacerato! Alô, Cacerato! Ué! Beleza, Cacerato. 2x2, vem a flecha, aleluia. O Art tá ali. Alô, Cacerato! Ajuda o Art! Beleza, é 2x1, é o Jantares, é o jogador aí, estrela do time da Big. Olha o alemão, lá foi o alemão. 16 a 14, Victor na final, velho. Fúria 0, começou! Fúria 0, Big 0, segundo mapa. Águas profundas do Tubarão Linguiça, aí o rei da banana. O Vini... Que isso, hein? Honda leva o Tirso, Yuri levou o Quito, já é 3 kills pro time do Brasil. Jantar está com 1 de HP, o bicho tá ali, ó. Olha ele. Tava louco pra marotar, velho. Então, toma mais um HS aí pra ficar ligeiro, porque a fúria vende. Art, Yuri, Vini, Honda e ele, Cacerato. Brasil! Brasil!
né? Quem sabe não entra. Entrou, entrou. 3x3, AB é nossa, C4 plantada. Já temos duas armas aí, duas possíveis armas, né? Uma das armas ficou na tripla, o Honda vai poder pegar essa arma aí, ó. Já foi lá pra pegar, ficou com o M4, tem duas armas no pessoal que tá de colete 1, chegou a flash, toma! Tá na mão do Honda, tá na mão do Rondinha. O Art lá, olha aí, ó, olha aí, olha aí, olha aí. Beleza, hein, Yuri? Yuri ainda cortou a rotação dos jantares. É um num bombe, outro no outro bombe. 3x2, o Art tá com pouquíssima vida, o Kitos aparentemente sabe disso. O Kito, ele tá se reposicionando na tripla, vem uma Molotov exatamente na tripla. O Kito tomou bastante preju, o Rondinha devolve, é 2x1. O Tizian está sonhando com a gente. Vem, vem, Tizian. Isso, vem, isso. Smokezinha, né? Separou aí. Vai entrar aí, ó. Já matou o primeiro. Toma, velho. Tá bonito. Ah, quequinho gostoso. Ah, é meu. É meu, ó. Nossa, quequinho gostoso. Olha o Honda, velho. Olha o Honda. Se o Kito tinha saído com um de HP, o Cacerato salvou o Vini, que saiu com 4, cara. Então, o round tá aí. Um bom round até o momento, Tizian. Vai abrindo essa parte do Xuxa, o Yuri tá olhando exatamente ali, ó, se entra por cima ou entra por baixo, o Tizian tá de olho, tá abrindo aí com cautela, chamou o time muito provavelmente, estão tacando umas coisinhas aqui, umas coisinhas ali, o Yuri tá só de olho, tá só de olho, ó, ó, não, saved, e aí chegou o Honda, se assustou, mas o Yuri falou, relaxa, eu tô aqui. E vai se reposicionando. Que isso, cara? Nossa, deu de frente com a carreta do Vini. Cai. Nossa. O Jantares matou os dois, mas o Vini leva o Tirso pela smoke. Não sei como o Vini conseguiu fazer isso. É 3x1. 3x1. O Jantares, ele adora isso. O Jantares adora isso. Tem que tomar cuidado aí. O Art vai vindo muito na frente, hein? O Art vai vindo muito na frente. Morre o Art. O Vini já tá ali pegando a informação. Toma um pouquinho. Vai martelando. Cai o Cacerato. E olha aí o que o Jantar está aprontando pra cima. Jantares. Vai ter que começar a jogar devagarinho. E aí, meu? Beleza, né? Então, eu não sou fiscal de jogada. Mas é aquilo, velho. Eu quero ver esses caras sustentar, velho. Porque aqui é 12x11, ó. Aqui é 12x11, ó. Ó. A gente gosta também, né? Ou a gente adora também, né? Nossa senhora, como a gente gosta. 12x1, ó. Prontinho. Toma, então. Deu aquela assistência. Matou. Cacerato, velho. Cacerato, o rei do bracinho, ó. O rei do bracinho, velho. 15x13. Tamo aí, o Rondinha. Ele dá uma avançada. Tão beitando, ó. Tão beitando, ó. A ideia é beitar pro Rondinho, ó. Moneyway. Ué. Tá. Porra, Honda. Vamos pra Vertigo aí, né? Vamos pra Vertigo. Aí, ó. Aí, cara. Porra, velho. Vamos pra Vertigo aí. É. Eu. Meu amigo. Eu vou precisar ir no banheiro rapidinho, né? Sai, cocôzinho do Botico do Galgal. Eu vou no banheiro rapidinho, velho. E já voltamos. Vamos para Vertigo, o terceiro mapa. Já voltamos. Fúria e Big, Big Fúria. Fúria vende, Honda, Yuri, Art, Vini, ele, Cacerato! Brasil! Acelera, Honda!
É isso, cara, é isso. Acelera a Honda, tudo nosso, nada deles. O Bomb A é nosso, a C4 tá plantada. É terceiro e decisivo mapa aqui, daqui não passa. É Vertigo, deu bom pra gente na miragem, deu ruim pra gente na inferno. E agora é Vertigo. Ó o Vini, ó. Beleza, Arte. Tem que cobrar, tem que cobrar. Cobrou, demorou um pouquinho, mas cobrou. O Tirson tá ali posicionado, Yuri. Deixa uma HE, volta, é 3x3, espaço no mapa. Tem de sobra agora pra trabalhar. O Cacerato, ó, já dá na cara do Tizen. Vai jogar uma smoke, não. Vem Molotov, leva aí o Kito. O Bomb B é nosso, C4 tá girando aí na mão de Yuri. Vai plantar e chegar no 3x2 aí o time da Fúria. Tem jogo, velho. Tem jogo, não vai ficar assim essa bagunça não, velho. Essa bagunça sem fim não, velho. Hoje não vai ter 7x1, não. Toma. 3x2. Meu Deus. 5x3. Olha o Tirso. Olha onde já tava o Tizen, velho. Olha onde já tava o Tizen. Começa a sofrer demais pra achar uma vantagemzinha no round o time da Fúria, velho. O time da Big tá grandão e tá grandão e confiante, velho. Muita confiança aí, ó. Calma, calma. Torcedor, calma. A gente já viu hoje o Cacerato ganhar um X3 com 2 de HP sem colete. Quem sabe agora a gente não... Não, o jantar já tá vindo, vai trombar de frente, não vai dar não. Ó, ó, ok, God Cameraman, hein? God Cameraman. Cara, eu não sei nem se usou tática, velho. Estão guardando tática pro Major aí, a Big, velho. Eu sem maldade mesmo. Eu não sei nem se a Big usou tática, velho. Caramba, filho. Ah, e nessa daí, a Big, beleza, Vini, beleza nada. O Tabsen chegou dando 12 a 3. Fica como, cara? Beleza, beleza, 15 a... Ó, que pixelzinho aí, mas o Art tinha ido de um lado, o Vini trouxe do outro, o Yuri também trouxe do outro, é 4x3, 1 minuto de round, o time da Big não tá rushando mais. Aparentemente, vão ter que respeitar. Calma, jantares, tem que tomar cuidado, beleza, 15 a 10, então, nossa. Eita, GG, velho, aí caiu o Art, caiu o Yuri, é 5x3, vantagem grande, vai ter que tirar aí, ó, cai agora o Honda. O Cacerato pega uma kill, vão tentar esfaquear ele, eu não sei, ele mata ainda o segundo, é só o Vini, 1x3, tá vindo, ó, o Tirso tá vindo cravadinho, na expectativa e pimba, 16 a 11, acabou o que era duro.